E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Breno, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui em um vídeo de Insert Play GR. Volta nesse joguinho de Attack on Titan no Roblox, né, mano? E mais uma vez, mano, eu acho esse nome uma bosta. Insert Play GR, mano. Por que que esse é o nome do jogo de Attack on Titan, mano? Mas tudo bem, né, mano? Tô aqui nesse joguinho, né, mano? E o último vídeo vocês curtiram muito, então, mano, muito obrigado a todo mundo que curtiu o último vídeo. Vocês me deixaram muito feliz porque eu tô muito hypado com Attack on Titan. E saber que vocês também estão curtindo os vídeos de Attack on Titan é muito bom pra mim, porque me dá mais vontade de trazer mais pra vocês. Até porque, mano, eu tô assistindo anime agora pela primeira vez. Eu tô na segunda temporada, quase terceira, mano. Eu tô maluco, eu tô assistindo, tipo, 10 episódios por dia. E eu quero assistir mais porque, mano, Attack on Titan é muito bom, mano. Mas vamos lá, né, e vamos escolher aqui mais um negócio no último episódio, no último vídeo. A gente veio aqui nessa Shingeki na District. Eu vou tentar ir nesse village aqui que eu tô um pouco curioso pra saber onde é que é. Tá, eu tô indo de uma casa, tá, vamos sair daqui. Isso aqui é aonde? Uma vila aleatória, tá. E não importa o lugar, né, mano, sempre vai ter aqui o Advanced Gear pra gente pegar. O que que é o Standard Gear? Vamos ver, ó. Tá. Eu tô paralisado. Tá, eu tô literalmente paralisado. Deixa eu me reiniciar aqui. Tá, isso é um sinal. Não pega o Sunrush Gear. Vamos ver aqui essa vila de novo. Vamos ver, ó. E beleza, nesse vídeo aqui, galera, eu vou querer virar algum titã que eu não virei no último vídeo. No último vídeo eu virei vários titãs. Inclusive, eu virei até o titã colossal, mano. Que pra mim é um dos melhores titãs do jogo. Não só do jogo, mas é um dos melhores titãs normais, né? Eu gosto muito do titã colossal. Mano, ó, pelo visto desse lugar aqui era uma área que eu não tinha visitado ainda. Então isso mostra pra mim que o mapa é bem maior do que eu esperava. Mas vamos lá então, mano. Será que eu consigo chegar na parte de... Calma, deixa eu ativar aqui o som do jogo, né, que eu tô sem som. Ó, tá. Será que eu consigo chegar, tipo, na Crystal Cave só com isso aqui, mano? Tipo, só andando de um lado pro outro, vamos ver. Ó. Vamos lá, mano. Deixa eu ver, ó. Ali é uma muralha, né? Não sei qual muralha, não sei que exatamente. Deixa eu ver, ó. Tá, ó, a Crystal Cave eu não tenho nem ideia de onde ela é, mano. Não tenho literalmente nem ideia de onde ela é. Mas pelo visto ela não é nem pro lado nem pro outro, vamos ver, ó. Deixa eu ver, ó. Mas eu tô achando estranho essa torre aqui, ó. Nada a ver com nada. Enfim, deixa eu vir aqui pra baixo. Porque eu não tô achando nenhum titã. Tenho que achar algum titã. E, ó, pelo visto eu também tô vendo ali, ó. Que ali é onde a gente seta a spawn da vez, né? Ali, será que... O que é aquilo ali? Vamos ver. O que é isso aqui que eu não tenho ideia, mano? Isso aqui é o quê? E, amigão? Isso aqui. Tu não vem tentar me impedir eu de ver o negócio aqui, não, mano. Tu não vem tentar me impedir de ver o negócio, não. Porque eu vou descobrir o que tem aqui. Você é louco? Vai ficar aqui no porão do Eren agora? Vai ficar, tipo, trancadão aí? Não, não vai, né? Eu vou descobrir o que tem aqui dentro. Ó. Tá bom, não vou descobrir não, tá bom. Não vou descobrir não, desculpa. Desculpa aí. Mas deixa eu entrar, mano. Tá, não tá deixando eu entrar. Tá, enfim, vamos vir aqui, ó. E vamos continuar, tipo, tirando aqui. Vamos procurar o que, que tem aqui no negócio, né? Deixa eu ver, ó. E... Beleza. A caverna de cristal, será que fica no meio dessas montanhas aqui, não? Vamos ver. Aqui tem titã. Por algum motivo lá pro outro vilarejo não tinha titã, mano. Vamos ver, ó. Vamos ver. Ó, deixa eu tentar. Boa. Tá bom, cortei a perna dele. Beleza? Nossa, ferrou demais. Ferrou demais. Amigo, você não tá ligado que a gente tá lutando, mano. Tá lutando contra um Ackerman, irmão. Tá lutando contra um Ackerman. Ó. Ó, pronto. Foi embora, mano. Foi embora, mano. Pra aprender a não lutar contra os Ackerman. Meu Deus. Ai, mano, meu Deus, ó, vamos lá, vamos girar então em volta deles aqui, ó. Ó. Vamos lá. Beleza. Deixa eu vir aqui, ó. Gera pra você, amigão. Ó. Vamos ver aqui, ó. Atrás disso aqui também. Gera pra você também. Gera pra você também. Opa, amigão. Vamos ver, ó. Nossa, não. Eu sou um Ackerman, não vou perder nunca. Não. Nunca. Boa. Perdeu, amigo. Perdeu. Vem aqui, ó. Ó. Beleza, deixa eu tentar vir aqui agora. Opa. Nossa, mano, esses bichos aqui tá louco. Eles estão... Mano, esses bichos tá muito louco atrás de mim, velho. Ó. Toma. Vamos aqui, ó. Beleza. Tá bom, cadê? Ali, ó. Meu Deus, amigão. Para de se movimentar aí, mano. Mano, eu sou o pior Ackerman que existe, mano. Não é possível. Não é possível, mano. Eu sou muito ruim de Ackerman.
Deixa eu ver, ó. Tem que acertar na nuca, mano. Na nuca. Então, ó. Boa, derrotei um. Tá, agora pode derrotar outro mais fácil. Nossa, você me deu um tapão, mano. Vem, então. Agora que eu derrotei um, pra derrotar o outro bem mais fácil, mano. Ó. Nossa, seria fácil se ele não tivesse bugado, né, mano? Olha isso, o bicho tá todo bugado. Ó. Meu Deus. E... boa, derrotei. Tá, falta só esse aqui, então. Ó. Meu Deus, ele virou na hora. Mas não dá nada, não. Não dá nada pra mim, não. Eita, ele me pegou aqui, mas não dá nada também, não. É, amigão. Comigo não tem como, não. Derrotei um monte de ao mesmo tempo, mano. Que isso? O cara é brabo, né, mano? Errei um pouquinho ali, errei, mano. O cara é brabo ainda assim. Vamos ver aqui, ó. Deixa eu girar aqui um pouco, vamos ver, ó. Mano, não sei se isso aqui é pra cá, a caverna de cristal, mano. Acho que eu não vou desse montanha aqui do nada, tá ligado? Deve ter alguma coisa pra cá. Vamos ver, ó. Ó. Mano, não é possível. Vai ser alguma coisa aqui dentro. Não é possível, mano, que eu não seria aqui, velho. Realmente não é possível, mano. Depois eu quero ir nessa caverna de cristal aí, mano, pra saber como é que é. Vamos ver, ó. Tá, realmente não tá vendo nada. Tá, ó, vamos fazer assim, então, galera. Eu vou tentar agora me transformar em algum titã. Mas parece que eu vou tentar chegar perto dos bichos ali. Porque, tipo, os titãs, eles são bem lentos com, em sua maioria, né? Então, tipo, vai ser meio treta. Eu vi que o Klaus gravou um vídeo desse jogo aqui também, ontem. E ele fez um vídeo sobre o titã de ataque, mano. Então, depois eu queria ver como é que vai ficar o meu personagem de titã de ataque, mano. Ó. Toma, vai ficar sem mão, amigão. Vai ficar sem mão. Ó. E aí? Perdeu um camarada. Vai fazer o quê? Ó, parece o titã de ataque do Klaus ainda. Pronto. Ó. Pronto, derrotei os dois aqui. Tá, olha, pelo visto, não tô vendo nenhuma caverna por aqui. Então provavelmente não é aqui. Pelo menos eu espero que não seja aqui. Ó. Vamos ver, ó. Não, amigo, eu vou te derrotar. Eu vou te derrotar, amigo. Não fico com a tua cara, não. Ó. Pronto, derrotei. Tá. Você também. Nossa. Aí, ó. Ah, você não tá me vendo direito? Aqui, ó. Pronto, foi. Ó. Mano, eu queria muito conhecer aquele ataque do Levitra, que ele sai, tipo, girando como se fosse um Beyblade no braço do cara. Tipo, ele fez com o Titã Bestial e com o Titã Fêmea. Mas acho que não vai ter isso aqui, mano. Com certeza não vai ter, na verdade. Tá, deixa eu tentar girar aqui, ó. Tá, vamos virar um Titã aleatório, vai. Vamos escolher um aqui, ó. Eu quero virar o Armadurado, vai. O Encoraçado, na verdade. Vamos ver aqui, ó. Segurar P. Vamos lá, segurar pra ele de novo. E. Ó, virei o encoraçado, mano. Nossa, encoraçado do mano. É aquilo, né, mano? Ele não é bonito, mas. Da hora. Vamos ver, ó. Toma. Ó, se apertar C, ele congela. Tipo, não congela, mas ele cristaliza a mão, ó. Vamos ver então. Vem, vem. Vem, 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 vem. Toma, toma. Toma. Nossa, vem, vem, titãs, vem, titãs. Toma. E toma. Beleza, tá. Vamos andar por aqui, vamos ver o que tem pra cá, ó. Eu acho que por aqui deve ter alguma coisa da caverna, será? Acho que não, hein, galera. Eu acho que não vai ser nada da caverna por aqui, não. Mano, será que essa caverna é um lugar aleatório daqui, mano? O que será que é? Vamos ver, vamos continuar correndo aqui, ó. Porque pelo visto eu posso correr à vontade. Se bem que vocês podem ver aqui, mano. Tipo, na primeira temporada dá a impressão de que ele é rapidão, mano. Tipo, tem coração, mas na real não é rápido. Por causa que ele é muito pesado, tá ligado? Então não é rápido. É que nem a coisa do Titã Colossal. Ele não é rápido, ele só é pesado, tá ligado? Então por isso que demora muito pra atacar o negócio. Vamos ver aqui, ó. Vamos correr pra cá. E vamos lá, mano. Ó, e toma essa punch. Toma também. Toma. Beleza, tá. Eu queria muito achar aqui uma caverna de cristal, mano. Pra poder, tipo, ver como é que ela é, mano. Mas eu acho que eu vou ter que me resetar pra isso. Vamos ver, ó. Ó. Beleza, tá. É, ele não tem nenhum poder especial, né? Pelo visto. Deixa eu tentar destransformar aqui dele, ó. Ó. Vamos ver, ó. Mano, que porcaria é isso aqui, velho? Que ele tá fazendo, mano? Deixa eu apertar V aqui, ó. Tá bom, tá acontecendo nada. Vamos ver, mano, ó. Deixa eu tentar destransformar ele aqui. Vai, amigão, destransforma. Destransforma aí, amigão. Tá. Acho que é o H que ele destransforma, não sei. Tá, o F ele. É, eu acho que é o G. Não. Caraca, esqueci completamente como é que ele destransforma, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Controls, vamos ver, ó. Ah, se eu apertar R. Ele dá um rugido, é isso? Vamos ver. Tá, não faz isso não. Armored Titan. Tá. Tá falando que o negócio. Tá. Ah, o C. Tá aqui falando do negócio dele, ó. Grab it, drop. Tá, é V.
É, eu vi que eu aperto pra ele se transformar. Vamos ver, ó. Ué, o que tá com essa assim? Ah, tá. Pronto, eu te transformei. Tá, nossa, o tamanho dele em comparação a mim, galera. Olha isso, ele é muito grande, mano, em comparação a mim, velho. Nossa, ele é grandão, mano, olha. Que louco, galera, que louco. Vai. Tá, ó, vamos ver aqui então. Eita, calma aí, amigão. Você não quer lutar contra um Ackerman, né, mano? Já te falei aqui que não é assim que funciona, ó. Agora você cai aí, ó. Toma. Não é assim que funciona, amigão. Não é assim que funciona. Tá, vamos ver aqui então, ó. Eu quero ir. Deixa eu ver. Eu acho que vou me resetar. Pra gente poder ver essa caverna de cristal aí, mano. Vamos ver, ó. Ó. A gente já foi pra Marley no último vídeo. Já fomos pra. Eu só vou até a Crystal Cave mesmo. Tá. Crystal Cave é onde? Onde que é isso aqui? Tá, para a gente era meio do nada. A gente nunca chegar aqui. Nossa, calma. Nossa, a gente tem um negócio de vapor agora, mano. Ó. Caraca, que louco, galera, ó. Mano, isso aqui é o quê? É onde, tipo, acontece o quê aqui, mano? Que eu não cheguei nessa parte do anime. Vamos ver, ó. Olha isso, mano, ó. Nossa, mano, que louco, velho. Tá, mas aí, o que que serve? Vamos ver, ó. Não tem nenhum controle aqui. Deixa eu ver, e também não tem nenhum titã. Acho que isso aqui é um lugar pra PVP, galera. Acho que isso aqui é um lugar pra PVP. Então vamos fazer o seguinte aqui, ó. Deixa eu meter o pé daqui. Porque não tem nada pra fazer aqui, mano. Não tem nenhum titã, não tem nada. Então vamos meter o pé daqui, ó. Vamos ver aqui, ó. E beleza. Tá, chegamos aqui. E tem como vir pra cá, será? Vamos ver, ó. Não, não tem como não. Vou ter que reiniciar de novo, mas não dá nada não. Vambora, mano, ó. Deixa eu vir aqui, ó. Deixa eu vir aqui em Xingueshina, né? Que é o melhor lugar pra poder negócio. Eu quero ver mais algum titã, mano. Vamos ver, ó. Eu não vi o mandíbula ainda, mano. Eu quero ver o mandíbula. Vamos ver, ó. Vamos usar aqui o mandíbula. Ó. Vou me transformar no meio do ar e já vou cair como? Já vou cair indo, ó. Ainda bem que é esse mandíbula, mano. O outro é muito feio, mano. Esse aqui é feio pra caramba também, mas. Nossa, ele é rapidão, mano. Tipo, ele é rapidão e ele é muito bom, ó. Nossa, ele dá um pulão. Caraca, galera, olha. Nossa, é louco, te dá uma mandíbula muito top, mano. Vamos ver, ó. Tá, tem o B. Tá, let go. Vamos ver, ó. Let go, não fez nada. Vamos ver, o B é mordida. Tá, vamos ver aqui então, ó. Acho que tem que estar, tipo, na frente do bicho aqui. Vamos ver, ó. Toma. Tá, não tá falando nada. Então vou só assim mesmo, vou só na patada mesmo, ó. Toma. É, amigão, você quer entrar aqui no portão? Não pode entrar no portão, não, amigo. Pode entrar no portão, não. Sai daí, sai daí, sai daí. Sai, saia. Ô. Boa. Deu tanto todo mundo aqui. E, amigão, sai daqui. Obrigado. Vamos ver aqui, ó. Aí. Ó. Boa. Mano, o mandíbula, ele é muito forte, mano. Aqui, cê é louco, ó. Nossa, ele é muito forte, mano. Cê é louco, você tem uma mandíbula muito top, mano. Ó. Ele aqui com a bocona. Deixa eu ver, deixa eu apertar B. É, ó. Caraca, ele dá um rugidão. Deixa eu ver, ó. Ah, eu transformei dele. Nossa, eu tô tipo na nuca dele aqui, ó. Caraca, que louco. Tá, como é que eu saio daqui? Não tá saindo. A gente não tá saindo. Tá, mano, muito top, mano. Eu queria saber como é que faz isso daqui. Não dá, então vou me reiniciar. Mas, mano, muito top isso aqui, mano. Galera, se você curtiu esse vídeo aqui e quer um próximo vídeo de mais aqui, titãs, deixa o like aqui embaixo e se inscreve no canal. Só lembrando, são 4 dias por dia, umas 10, 13, 16, 19 horas. E, caso esse vídeo aqui bata 2 mil likes, eu faço uma batalha entre dois titãs que vocês escolherem nos comentários. Então, comenta aqui, beleza? Então, é isso aí, até o próximo vídeo e falou! Mas...